primeira enquete aqui da votalhada, tá? Quem deve ser salvo prova da virada? Anne 47, Breno 23 e, e Caio com 30% aí dos votos, tá? Olha aí, Anne 47, Breno 23 e Caio com 30. A galera é apanhando muito a Anne aí na votação da enquete votalhada. Quem a galera quer que volta aí da prova da virada? É, gente, essa prova da virada aí vai dar o viu. Porque se a Anne volta dessa prova, meu Deus, vai alugar um triplex, triplex aí na cabeça dessa galera. Porque a Anne pode puxar o Haddad. Ah, o Haddad não pode, porque ele tá imunizado. Mas a Anne pode puxar. Cara, ela pode puxar ali o. Alguém que pode complicar o jogo da galera. Principalmente ela pode estar tá puxando o Vinigran. Será que ela vai puxar o Vinigran? Se ela puxou um o Vinigran, cara, é uma jogada que. Vai dizer se ela tá errada ou tá certa no que foi feito na casa sobre essa pauta que estão levantando sobre ela. Mas vamos ver qual vai ser os próximos capítulos, né? O Breno, eu acho que o Breno puxa o Guipa. E o Caio, eu acho que puxa o Guipa também. Deixa nos comentários aí o que vocês acham dessa prova da virada, gente. Vocês salvariam quem vocês, salvaria, vocês acham que se salva.